Olá, pessoal. Olá. Pessoal, nós vamos abrir 6 caixas do O Boticário. Kit Malbec. Desafio. Kit Portinari. E kit Omni. Mais kit Malbec. Tudo Malbec? É. Tudo Malbec. Aqui tem sacolas, acordes. Tá doido. Não é quase. E um kit quasar que vem na mochila. Tinha o estilete que foi dentro. Kit Mengalvi e mais kit Quasar na mochila. Kit Estileto, kit Portinari e mais kit Mengalvi. E é isso daí, pessoal. Terminamos a nossa abertura de caixa do Boticário. Então, beijo pra vocês e até o próximo.